Fala, meus amigos do YouTuber, voltando aí fazendo vídeo, pessoal, voltar a fazer vídeos, né? Explicar primeiramente porque eu tinha parado de fazer vídeo aí, sumi um tempinho aí do canal. Primeiramente, pessoal, é o tempo, né? Eu tô com pouco tempo para estar fazendo vídeo e eu trabalho num lugar, é carteira assinada, né? Dia sim, dia não. E o dia que eu tô de folga, eu tô indo pra chácara pra construir lá a casa e também o criatório, né? E é isso aí, pessoal. E outra coisa é que eu fiz alguns vídeos e o YouTube não aceitou os vídeos. Aí, pra não correr o risco de perder o canal, eu vou e não soltei no ar. Não apanhando pra vocês assistir, né? Senão o YouTube pode tá cancelando mais um canal meu. Não sei se é por causa do meu nome. Já até tive uma novidade aí. Não sei se é por causa do meu nome, né? Mas eu vou colocar agora Estúdio Galo Brabo, que vai ser lá na chácara, quando eu construir meu criatório lá, a cocheira, vai ser Estúdio Galo Brabo. Não vai ter mais criatório Vance Medeiros, é Estúdio Galo Brabo. Logicamente o criatório é meu, né? E tamo aí, vou tentar fazer no mínimo dois vídeos por semana. Se Deus quiser, vai dar certinho. Vou medir bem as palavras, porque o YouTube, se você pegar esse galo, levantar aí na mão, eu não sei se é marcação com a gente, ou alguém vai lá e denuncia. Se você pega um galo desse na mão e carrega ali, já fala que o vídeo não tá adequado. Evitar no máximo de fazer vídeo assim, polêmicos. Tentar continuar aí, fazer meus videozinhos aí, simples, né? Com algumas dicas aí, simples para quem tá começando, né? E vamos que vamos. Esse aqui é o diamante negro, né? O primeiro galo que eu comprei quando eu voltei a criar. É um reprodutor aqui do Criató, né? A maioria já conhece aí, que me segue aí no YouTube. Que é a Isabela, né, Isabela? De quem que é o diamante negro? Meu. É seu? E a galinha? Qual que é a galinha sua? Sem rabo. Ah, sem rabo é sua. E é isso aí, pessoal. Tenta fazer os vídeos aí. Agora com o novo nome no canal, né? Estúdio Galo Brabo. E tentar fazer uns vídeos aí. Se vocês gostar aí de estar me acompanhando aí, vai ter dois vídeos por semana. Toda semana, no mínimo dois. E vídeo simples, mas pra quem gosta, né? Ver os animais aí. É bem cuidado, né? Sadio. É isso aí. Fique com Deus aí e até a próxima. Dá tchauzinho pra eles. Tchau!